Sim, vamos que vamos! Quero começar já de cara com ela. É. E não há tempo que falte amor. Acompanho o Vasco aonde ele for. Nasci pra te seguir. É, rodar essa vinheta porque o Guarim tá mandando muito. Tá conhecendo o nosso canal agora? Já chega aí, se inscreve, aperta o botãozinho vermelho, tá inscrito. Deixa o like ajuda muito. Compartilha pra geral e vamos falar de Vascão. Queridos, o Fred Guarim segue impressionando a todos os vascaínos, né? Ele que fez a tatuagem seu braço da Cruz de Malta, apaixonado pelo Vasco, esteve participando da live do Atenção Vascaínos. E o Fred Guarim esteve dizendo a seguinte questão, abre aspas: o amor pelo Vasco já está na minha pele. Se tiver que finalizar minha carreira aqui, vamos finalizar com todo amor, profissionalismo, gratidão e agradecimento. O que move a vida é o amor. O amor move o ser humano. O Vasco está me dando tudo aquilo que eu precisava e quero desfrutar ao máximo como jogador. Independente da situação particular do Vasco, estou feliz, contente e estou aqui para ajudar o clube a retornar ao patamar que ele merece. É, Guarim, o Guarim aí vestiu esse manto, apaixonou por essa torcida, por esse clube. Guarim, a torcida está junto com você. Sabemos, Guarim, do momento difícil do Vasco, mas quero falar para você, Guarim, leve a sério mesmo, entre ali sempre em forma, porque a gente acredita que você em forma vai ajudar muito o Vasco da Gama, tá? E o vascaíno tá aí gostando do que você tem feito, tá virando o ídolo, vai entrar no hall de ídolos do Vasco da Gama. Esperamos assim que retornar ao futebol, Guarim, que você volte voando e dando as alegrias à torcida vascaína, porque você tem honrado muito o nome Vasco da Gama, recebe elogios de todos os lados e sabemos que você, Guarim, vai estar jogando em alto nível, eu acredito. E gostaria que vocês deixassem alguma mensagem no comentário para o Fred Guarim. Então, Fred Guarim, estamos juntos nessa, cara. Vamos levantar essa instituição. Esse ano tem eleição. Esperamos que quem for votar, que vote com a consciência. E, principalmente, mais uma vez, que a nova resposta histórica valha, tá? O que foi feito no papel e que a gente possa ter uma eleição direta, onde o sócio votante poderá estar escolhendo o seu candidato que representa melhor toda a torcida vascaína. Fred Guarim, meu muito obrigado. Queridos, lembrando a todos vocês, na quarta-feira, amanhã, dia 22, às 8 horas da noite, estaremos recebendo um ilustre vascaíno aqui em nosso canal. É a live com o Kim da Banda Catedral. Sim, Banda Catedral que fez muito sucesso durante essa juventude. Eu, por exemplo, cresci ouvindo toda a questão do Catedral, porque gosto muito. Então, amanhã às 8 horas estaremos com o Kim aqui em nosso canal. E na quinta-feira, ele, Sorato, que fez o gol do Bi no Morumbi, Sorato estará também conosco em nossa live na quinta-feira às 8 horas da noite. Conto com vocês, hein? Vocês é que fortalecem esse canal. Um forte abraço para todos vocês. Queridos, Andrei que esse ano voltou a jogar bola, né? Pelo menos um ponto positivo nós tivemos com o Abelão, né? Isso aí há de se destacar. Então o Andrei voltou a jogar bola e ontem ele participando do Expediente Futebol esteve comentando a questão que não houve nada de concreto, mas houve ou aconteceram sondagens. Tá? Sondaram sim o Andrei. Os clubes estão de olho em Andrei. O que eu acho que se tivesse continuado o futebol, nós já teríamos várias propostas no Andrei. Esse Andrei que o qual voltou a jogar muita bola e o Vasco precisa. A realidade é essa. É duro falar em vender promessa, vender jogador. Mas o Vasco precisa de vender. O Vasco é urgentemente precisa de venda de jogadores do elenco, principalmente as moedas da casa. Né, que eles gostariam que vocês estivessem comentando. Galera, Iago Pikachu esteve também participando de uma entrevista no Globoesporte.com. Esteve falando que ele procura sempre melhorar, tá? E sempre buscar os acertos onde ele estava errando. Gostaria que vocês estivessem comentando. Poxa, Pikachu, esse ano, cara, você precisa ir melhorar muito. As faltas, segundo o Pikachu, ele cobra muito ele mesmo, mas cara, quanto tempo você não acerta uma falta, Pikachu? E a torcida gosta de você, você sabe disso. Um forte abraço pro meu amigo Cláudio e a Leide, sua esposa, lá no Rio de Janeiro, são membros aqui do canal. Um forte abraço para a Nídia Garcia, para o Israel Rodrigues, sempre participando, também pro meu amigo Luiz Antônio Rodrigo Camilo. Forte abraço, Luiz, aquele abraço. E o Pikachu falando também da chegada do Ramon, falou que o Ramon tem um DNA de vencedor no Vasco.
que o grupo está fechado com o Ramon. Isso é uma realidade, a gente percebe. O grupo gosta do Ramon. E eu gostaria também, vocês sempre comentam, né? Comentassem isso. Eu acredito, Pikachu, o Vasco precisa de você jogando em alto índice. No momento, nós temos jogadores ali como o Natan, que está de olho nessa vaga na lateral direita. E você aí, esse ano, deixando muito a desejar. E Pikachu, eu torço sempre para o melhor para o Vasco e claro que vou torcer por você. E nós somos aí, acima de tudo, somos Vasco. Queremos um Vasco forte, queremos um Vasco com salários em dia, porque já completamos 3 meses e precisamos de um Vasco ali com a alegria de muitos jogadores, que o qual eu percebo comentando em várias lives, como Castan, sempre na brincadeira, o próprio Fred Guarim. O Vasco é isso, né? Ser Vasco é buscar esse amor, buscar nas raízes vascaínas, porque passamos por momentos difíceis, mas vamos dar a volta por cima, porque eu continuo acreditando. Queridos, um forte abraço, se inscreve aí, compartilha e vamos que vamos.